cidade de Gouveia abriu os braços ao 3º Mundial de Enduro 2015. Foram vistos os mais dotados pilotos da atualidade na modalidade. Teve lugar em Gouveia nos dias 15, 16 e 17 de maio de 2015, no meio de muitos motores ruidosos e pó no ar. Lembramos que antes dos melhores do mundo chegarem a Portugal, passaram pelo Brasil, Chile e Espanha. A organização viu em Gouveia, no Parque Senhora dos Verdes, o local ideal, com 2 mil hectares, um parque fechado, um sítio novo, onde o público pode acampar, estacionar e que reúne todos os requisitos, segundo o dirigente federativo do Enduro, Pedro Mariano. A Celurico da Beira TV deixa-o com os melhores momentos desta prova, o 3º Mundial de Enduro em Gouveia.